gente, tudo bem com vocês? É um prazer estar aqui com esse novo projeto da Volha. Me chamo Daiane Bringhenti, instrutora e embaixadora também da marca. E hoje eu vou fazer um vídeo bem legal para vocês, como passo a passo de uma unha de fibra de vidro, com os novos produtos da Volha, com uma nova formulação da Volha. E a ênfase que eu vou dar hoje é o acabamento. Então fica comigo até o final desse vídeo. Preste bem atenção que você vai amar. Então a gente vai começar agora e eu vou mostrar para vocês o que eu vou usar em mesa. Começando pelos preparadores, o PrEP, lembrando que ele é higienizante para unhas, limpeza e proteção. E o PrEP também, ele ajuda a desengordurar a unha e deixá-la mais sequinha, tá? Para aplicação da fibra. Então, PrEP. Depois nós vamos usar o desidratador, se chama Desidrate aqui da Volha, para ajudar também a desidratar bastante as unhas. Em seguida, o primer. Para quem não sabe, um primer é um adesivador de gel. Ele serve para aderir melhor o gel nas unhas, a melhor fixação, tá? E os demais géis são três. O gel base, que ele serve como filme em cima das unhas, protegendo a lâmina e também ajudando a aderir a fibra. O Classic Pink Hard, que é um gel de estrutura, é um gel que vai deixar a fibra mais dura, mais resistente, ideal para curvatura. Então, sem esse gel, é indispensável assim, para aplicação da fibra. E o terceiro gel é o Classic Cover, que tem uma cor mais acentuada, um gel mais maquiado, que vai deixar a unha com aspecto mais natural, tá? Que é o nosso objetivo hoje aqui no canal. A fibra da Volha, tá? Pra quem não conhece, é a primeira fibra em rolo, top demais, deixa a fibra mais higienizada, limpinha, tá? Tem essa abertura aqui, então ela vem a quantidade correta pra pôr em cima da lâmina, é perfeita. E para finalizar, o nosso óleo de melão, que é muito gostoso, o cheirinho é muito delicioso. Tem vitamina E e ômega 6. Ótimo para as nossas lâminas, para a unha da cliente, para a cutícula da cliente e pode ser usado diariamente até, tá bom? Então vamos começar. Primeiro eu vou cortar aqui a fibra, tá? Com a tesourinha. Beleza? Vou espalhar essa fibra em cima de uma agendinha. E vou separar com a espátula. Eu gosto muito dessa espátula aqui, vocês acham em casa de cosméticos, tá? É bem facinho, ela tem um triângulo, ó. Então, seguro uma pontinha, separo aqui. Viro aqui a pontinha e separo o outro lado, apertando esse triângulo. Aqui na agenda, quanto mais aberta a fibra, melhor. Mais ela vai se hidratar nas unhas. Tá vendo? Então, ficou bem abertinho, bem bonitinha a fibra. Vou separar ela no canto. E eu vou começar aqui, passando o PrEP na unha da minha cliente, deixando ele evaporar um pouco. Vou usar essa broca, a 720, que é uma broca diamantada, para poder retirar a oleosidade e a cutícula da unha, tá? Então vou ligar aqui, ó, numa rotação mediana. Essa unha já tinha alongamento. A gente retirou pra tá fazendo a demonstração aqui no canal. Então eu vou passar a broca mais deitada e vou retirar o excesso de cutícula, que ela praticamente não tem. É bem legal tá passando a broca aqui nos cantinhos pra tirar a oleosidade. Aqui também nas laterais.
Fiz esse processo. Tiro todo o pó. E agora eu venho com desidratador. O desidratador, gente, ele ajuda a eliminar partículas de água nas unhas. Então ele vai bater e ele vai evaporar imediatamente, ó, como vocês podem ver. Vou até repetir aqui. Bateu, desidratou, tá? É bem imediato. Pode encostar na pele, não tem problema. E o primer também ele é sem ácido. Então eu vou usar bem pouquinho o primer, eu enxugo bastante o pincel e eu posso passar por toda a lâmina. Ao contrário do desidratador, o primer, ele não evapora, ele vai ficar com essa goma, com esse brilho e não tem necessidade de ir para a cabine, tá? E não tem problema também encostar na pele, que ele não é ácido. Agora eu vou vir com gel base, tá? O gel base, ele faz jus ao nome porque ele é muito líquido. Ó, ele é bem líquido, ele é bem viscoso. Vocês podem até colocar esse gel também dentro de um vidro, né? Quem tiver dificuldade de estar usando no pincel. Então, vou passar o gel base aqui na unha da minha cliente. Vou passar um pouquinho mais concentrado na ponta, que é onde eu vou depositar a minha fibra. E vou vir com a minha fibra aqui, ó. Como vocês podem ver, como ela ficou bem espalhada, ela logo se hidratou. Aqui eu tô tirando o excesso da fibra. E eu vou só dando umas palmadinhas pra entrar aqui no cantinho a fibra, ok? Pronto. Uma gotinha de gel aqui. Gente, não tem problema da fibra encostar aqui na pele. Problema nenhum, tá? Ok, coloquei a fibra. Agora eu venho com a ajuda de uma lanterninha, tá? Portátil, de luz UV. E vou colocar essa lanterninha mais ou menos uns 2 a 4 segundos aqui em cima da fibra, para dar uma pré-secagem. Fiz isso, a fibra já secou, ela adere muito rápido em cima do gel base. Eu vou cortar aqui o excesso, o tamanho dessa fibra, que a gente vai fazer uma unha mais alongada. Então, ó, cortei, vou deixar esse gel secando por 1 minuto na cabine. Já voltou da cabine, agora eu vou usar o Classic Pink Hard, que é um gel de estrutura que vai dar toda a firmeza em cima dessa fibra, vai deixar a fibra bem durinha, bem certinha. Então, uma dica que eu começo a dar para vocês é pegar uma quantidade não tão pouco, mas também não exagerada e começar pela borda livre, tá? Borda livre que eu falo é pela ponta. Vou pegar mais um pouquinho, uma outra pérola. Eu vou estar passando aqui na pontinha, tirando aqui o excesso. Então, comecei a passar pela borda livre. Agora eu venho e começo a depositar aqui em cima, bem pouquinho também. Vou abrir aqui um pouquinho a minha fibra. Pronto, vou deixar 2 segundos somente na cabine. Voltou dos 2 segundos, eu sujei o meu pincel com mais uma gotinha bem minúscula e passo por baixo para eu ter a certeza que essa fibra está toda hidratada. Passei por baixo, agora o que que eu vou fazer? Eu não vou voltar a passar aqui em cima.
Tá, eu já vou dar o ponto de tensão com outro gel. Mas o que que eu vou fazer? Passei aqui embaixo, vou deixar mais uns 5 segundinhos. Vou vir aqui com o meu prep. Borrifar em cima de um pedacinho de papel. E vou tirar essa marquinha aqui da minha fibra. E aí eu vou tirar com uma broquinha de tungstênio, que eu tô usando essa broquinha aqui, arco-íris. Gente, isso vai facilitar demais a vida de vocês em mesa. Então eu já tiro aqui essa marquinha, esse alto relevo da minha fibra. Show, já fiz o processo, é bem rápido. E agora eu já venho com o hard, não, perdão, com o cover, o classic cover, tá? Eu já venho dando ponto de tensão. Dai, como que é o seu ponto de tensão, gente? Vou mostrar para vocês primeiro a cor do cover, que é um gel bem lindo, a cor é bem maquiada, bem bonito. Vou tirar aqui. Então eu venho com o cover em pé aqui, ó. Como vocês podem ver, vou fazer um T. Pronto. Fiz isso, agora eu vou casando aqui as minhas laterais. Venho preenchendo as minhas laterais. Só com a pontinha do pincel. Vou pegar mais um pouquinho de gel aqui, vou jogar ao meio. E vou jogar na minha lateral também. Sem excesso de produto. Vou deixar mais ou menos 7 a 10 segundos na cabine. Na minha cabine eu gosto de deixar uns 7 segundos. E agora eu venho presilhar essa unha, eu venho encurvar essa unha. Eu começo encurvando perto do ponto de estresse e venho trazendo para minha ponta. Se eu quero uma unha mais bailarina, eu vou fechar mais a minha ponta. Eu deixo menos segundos também, isso ajuda muito. Ó, já encurvou. Agora eu deixo 2 minutinhos na cabine. Pronto, agora a gente retirou da cabine. Eu já vou vir aqui com o prep e um pedacinho de papel. Retirar a goma. E agora eu venho com a minha lixa. Eu vou ensinar pontos bem importantes para vocês aqui do meu lixamento técnico, tá? Deixa eu fazer uma marcação com caneta aqui para vocês entenderem. Meu lixamento ele começa primeiro retirando o gelzinho que pode ter vazado na cutícula por conta da fibra, tá? Primeiro aqui. Segundo, a minha ponta. Vou enquadrar essa unha. Terceiro, minha lateral. A gente fala lateral, tem gente que confunde lateral com isso aqui, ó. Tá? Não é aqui que a gente tem que lixar, é aqui, é na lateral, é na parede lateral. Tá? Primeiro, segundo, terceiro, o quarto perto da cutícula e por último aqui em cima, ok? Então vamos lá, vamos começar. Me acompanha agora. Então começo lixando aqui, que eu vou tirar a minha fibra, já tirei. Aqui também. Vou retirar aqui. Pronto, não tem mais gel na minha cutícula. Seguro o leito da minha cliente e começo a lixar a ponta. Mas, Dai, por que a ponta? Porque a ponta eu vou saber a espessura que tá de um gel de um lado para o outro e aonde eu vou colocar mais força na hora de lixar minhas bordas laterais, ok?
coloco a minha lixa aqui e dou uma viradinha. Coloquei e viro um pouquinho para dentro, que eu vou lixar a minha parede. Lembrando que não é aqui, é aqui, ó. Aqui para dentro. Então, vou começar aqui, ó. Tá vendo, meninas e meninos? Aqui. Com isso, eu vejo a minha unha mais simétrica, tá? Ó, vejo ela mais quadrada, tá? Lateral e ponta. Vou lixar mais um pouquinho a minha ponta. E agora eu vou começar a lixar aqui em cima. Então, eu uso o lado redondo da minha lixa. E aqui em cima o movimento é circular. Ok? Lixei aqui. Agora eu vou mudar o posicionamento do meu dedo e vou fazer isso aqui, ó. Que eu vou agora, a minha prioridade é o meio. Lateral. Lateral, que eu quero estreitar essa unha. E depois eu venho unindo as laterais junto com o meio. Ó, que linda que já tá ficando. Agora eu acerto a minha ponta aqui. Aqui também. Lixamento de ponta é sempre reto, tá, gente? Para eu saber se meu formato tá legal, eu sempre tenho que olhar a unha da minha cliente de frente, tá? Ó. Vou usar a mesma broca anteriormente para poder estar limpando essa unha por dentro. Viro o dedinho da minha cliente, faço a limpeza aqui. Eu faço toda a limpeza aqui por dentro. Volto a lixar aqui. Aqui, como eu falei pra vocês, de uma forma circular. Olha que linda que já está ficando. Agora eu vou usar uma broca de tungstênio. Na borda da cutícula, tá? Pra tirar qualquer vestígio aí de gel. Eu gosto muito dessa broca aqui, tá? Que é de tungstênio, não é diamantada. Aonde eu venho tirando qualquer vestígio de gel da cutícula da minha cliente. Até mesmo dando um acabamento aqui, ó, que às vezes a lixa, por ser muito grossa, pode machucar. Ainda mais se a cliente tiver uma cutícula muito sensível. Ou ela tem acabado de retirar também na manicure. Então eu venho aqui, faço o papel da lixa. E me certifico que não tem nenhum vestígio de gel na cutícula dela. Tirei aqui o pó. Tá? Como vocês podem ver.
Eu vou tirar uma pontinha, que essa pontinha tá mais baixa. Então, eu venho a lixa de lateral pra cima. Pronto, já retirei. Foi bem pouquinho. Olho nesse ângulo de novo pra mim. Então, vejo que a unha tá bem retinha. Não sei se vocês conseguem visualizar, mas tá bem retinha a unha. Bem certinha. Uma curvatura super comercial. E agora eu venho com a minha lixa a polidora, usando o lado mais grosso dela primeiro, no mesmo sentido que eu dei o acabamento. E depois usando o lado mais fino para fechar a porosidade. A unha fica bem brilhosa, o top coat fica bem fixo e o brilho dura muito mais tempo. Olha que coloração linda, gente. Que linda ficou. Agora a gente vem com o primer. Tiro o excesso. Passo o primer aqui na borda da cliente, na cutícula. Nada escorrendo, tá, gente? Pelo amor de Deus. E aí eu selo com o top coat da Volia, que é um top coat zero goma. Então a durabilidade dele é 30 dias. E ó, podem reparar que ficou praticamente sem brilho, sem lixa, marca de lixa. Então, eu venho aqui, ó. Começo pela borda livre. E venho até a cutícula, sem encostar, tá? Não pode, de forma alguma, ter nenhum vestígio de gel. Ó, que lindo ficou. Essa unha vai para a cabine por um minuto e depois tem uma surpresinha para vocês. A unha já voltou da cabine. Olha que brilho, gente. Que top coat impecável esse da Volia. E a surpresinha é, vamos lá. A gente vai usar o top coat mate da Volia. Foi um lançamento muito estrondoso. E a gente vai usar onde, Dai? Embaixo, para deixar a fibra com um aspecto natural. Então a gente vai vir aqui, ó. Limpando primeiro essa unha aqui embaixo, tirando todo o pó, tá? E aí, o que, que a gente vai fazer agora? Vai pegar o top coat, vai tirar o excesso de produto, é bem pouquinho, tá, gente? E vai passar aqui por baixo, ó. A fibra, ela tem que ser selada, tá? Não pode deixar de passar top coat. Ó, selei a fibra, vou deixar por um minuto também, vou mostrar o resultado pra vocês. Gente, olha o resultado do top coat mate. Olha que coisa mais linda que ficou. Bem natural, sem brilho embaixo. A unha agora por cima. Vou tirar aqui o pó. Eu sempre gosto de dar uma leve lixadinha aqui na ponta, depois que eu passo o top coat, para deixar a curvatura bem acentuada, bem limpinha. E agora eu vou usar para vocês verem o óleo de melão da Volia. Tem um cheiro muito gostoso, muito bom. E ele não deixa a unha de fato não, o dedo, oleoso. Ele deixa acetinado, tá? Então, ó, vou passar bem pouquinho. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu enxugo bastante o pincel. Bem pouquinho aqui, ó. Ele não escorre, porque ele não é oleoso, ele é acetinado, ó. Então, quando eu espalho aqui com o meu dedo, fica com tom de pele hidratada e não de pele oleosa. Olha, gente, é muito perfeito. E uma dica que eu vou dar pra vocês é não passar óleo em cima das unhas. Passa somente no dedo, na pele. Pode até passar um pouquinho na mão da sua cliente para deixar bem cheiroso, bem hidratado, tá? Agora deixa eu mostrar aqui. Olha que linda que ficou. Olha a curvatura.
Bem perfeita. Gente, então, olha, como vocês podem ver, ficou uma pele hidratada, tá? Não fica uma pele oleosa. Então, vocês podem passar o óleo e podem estar espalhando pela pele da cliente, pela mão, pelos dedos, sem deixar derramar em cima das unhas, tá? Ó, que perfeita, que linda que ficou. A tonalidade do gel dá todo o glamour também nas unhas, não ficou transparente, ficou mais rosado de fato, fica bem bonito. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.